Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Sim? 2 bebês. Conta o que a gente tá indo fazer. Piquenique lá embaixo. Hoje a gente vai fazer um café da manhã diferente. A gente acordou, sei lá, quase 10 horas da manhã. E aí a Olivia deu a ideia da gente fazer um café da manhã lá embaixo no parquinho do prédio. Vou passar na padaria, comprar um bolo, um suco. E acho que vai ser legal, né, filha? Então vamos. Então eu fui lá na padaria, comprei umas coisas e tô pondo uma mesinha aqui, ó. Ainda bem que Tchau e agradece. Obrigado, viu? Muito bom. eles ficam aqui são tadinhos. Eu tô. Tá gostoso, Lili? Não quer manga? Você que pediu. Vamos lá, porque a mamãe... Falei com vocês que a gente ia descer, né, pra tomar café. A Olivia nem quis tomar café, quis só brincar. E ó, comprei as coisinhas. O dia tá lindo, tá muito sol. E vou subir, arrumar a casa, fazer almoço e depois a gente vai descer pra piscina. Olha só como tá o solão. Ai. Você já cansou, filha? De brincar? Esse bigode de suco de uva. Olha a linguinha. Tô soluçando. Tá soluçando? Você bebeu muito suco? Não? Ai, tá com soninho. Eu não tô. Então vamos lá pra casa arrumar aquela bagunça pra gente fazer almoço e vir pra piscina? Mas depois do almoço a gente pode ir pra piscina. Podemos. Mas tem que arrumar a casa primeiro. Ah, mãe, eu vou ficar assistindo descer. Mas você vai pelo menos no seu quarto, tá? Ai, por favor. Mas, ok, mamãe arrumou seu quarto ontem 2 vezes. Oi, tudo. Vamos jogar? Você vai arrumar seu quarto? Ele tá limpinho. Tem nenhum brinquedo fora do lugar? Só essas, meu lugar. Mas aí você vai guardar essas. Né? E a roupa que tá lá na minha cama, você que vai guardar. A roupa eu que vou guardar? É. Tá bom. A roupa eu guardo e os brinquedos você guarda. É quando você dobrar de muito dinheiro aí. Não, né, mãe? É. Então combinado, né? Vamos subir então? Vai lá buscar sua sandalinha, vai. Que calor! Tá muito calor. Vai lá buscar sua sandália, ó. Sua sandália tá lá atrás. Já tomou banho, ela e a filha dela, né, Lili? Ela foi na areia. Foi na areia? Amigo, tava bem sujinha. Tomou um belo banhozinho. Ficou chorando quando eu lavei o cabelo dela. Mas parou, né? Carinhosa. Quente? Esquenta. Dá um dente pra ela. Ela não acostumou ainda com o dente. Já tá acostumada mesmo com mamadeira, mãe. Ah, Ela acostuma primeiro com mamadeira. não gosta de mamar no peito, não? Um pouquinho, né? Meu bem? Deixa você ficar bem quentinha, viu? Eu te ponho um lugarzinho bem quentinho. Agora vamos trocar de roupa, né? Essas são nossas camas. É. A gente são irmãs porque a gente são primas porque a gente tem a mesma cor de olho. E a gente gosta da mesma cor. Bom, gente, a gente voltou pra casa, almoçamos, descansamos. Agora são umas 3 da tarde. A Olivia quer ir pra onde? Pra piscina. Então nós vamos descer um pouco. Mas tá parecendo que eu fui embora, mas mesmo assim, eu quero que minha mãe demorou muito. É, o sol deu uma diminuída, mas a gente vai assim mesmo. É, mãe. Vamos. Minha velha, Ah. você me lembra do dia que eu fui pra casa do meu pai? Levar ela, porque aí eu vou fazer massinha com a Aninha. Combinado. Gente, mudança de planos. A gente ia pra piscina, mas a piscina tava fechada. Foi um chororô. E aí a Olivia deu a ideia da gente fazer slime. Então tô indo comprar os ingredientes pra fazer slime. Porque não tem nada pra fazer em casa. A piscina era a nossa opção. E a piscina está fechada porque eles estão limpando. A gente vai fazer, mãe, é fazer nosso slime, né, mãe? Então, ó, tô de biquíni, short, tô indo ali, tem uma lojinha aqui perto. Vou tentar achar essas coisas pra fazer a bendita slime e dar uma atividade pra essa criança fazer nas férias. Ai, como é difícil. Fui comprar coisa pra slime e gastei quase R$200 nas lojinhas perto de casa. E comendo o quê? O que a gente já tá lanchando? Chips.
A gente é viciado em Doritos. Então compramos as coisas do slime, que a Olivia que falou os ingredientes, eu vi na internet, que é uma espuma de barbear, a cola, tinta, água boricada e pasta de dente. Ah, a gente vai pegar glitter, umas coisas pra enfeitar, mas isso já tem em casa. Pega lá. E aí eu comprei aqui uns itens pra carnaval, essas presilhinhas aqui de cabelo, olha, tá vendo? Com glitterzinho, uma coroinha de princesa, trancinha colorida, esses adesivos aqui para o rostinho, bem baratinho. Isso daqui eu vou fazer, na verdade é um brinco, assim, mas eu quero que seja uma presilha de cabelo. Então eu comprei aqui uma presilha com glitter também e vou colar com super bonder, sabe? Eu vou meio que desmanchar o brinco e vou colar aqui e vou fazer uma presilha de cabelo. Comprei esse aqui que eu tô usando pra pia. Isso aqui mais acessório de cabelo. Comprei esse passador aqui, que eu achei bem vintage, achei bem minha cara. E esse também, que é estilo tic-tac, de cabelo também. E o super bonder pra colar... Vou pegar, filha. O super bonder pra colar a minha presilhinha de cabelo. Porque eu acho que tá até vendendo, tá até na moda, mas eu queria fazer a minha versão pra testar. Esse aqui foi R$5,99, esse aqui foi R$10. Eu já comprei, tipo assim, com um brinco, porque aí se descolar, tem outro. Olha, a gente vai fazer nosso slime bem de olho mesmo. A Olivia tá aqui, vou colocar vocês aqui pra vocês assistirem. Eu vou colocar a cola primeiro. Não tem que furar aqui, não? Tem não. Começa colocando a cola no pote. Assim, rosa pra ela ficar pronta. Bonita cola. Aí, tá bom. Vamos fazer uma pequena primeiro, pra ver se vai dar certo. Depois a gente faz duas. Então, ó, a gente colocou uma quantidade assim de cola. Calma aí, a água boricada, tava falando no site que é só umas gotinhas. Gotinhas? Opa, esse troço aqui. Muito chique. Aí. E aí agora a gente vai colocar um pouquinho de tinta. Não tinha tinta guache, eu comprei tinta pra tecido. Vamos ver se vai dar certo. Põe tinta de tecido. Tinta. E o creme de barbear. Deixa eu colocar. Calma. Vai. Aperta aqui que você tem que apertar, ó. Calma, tem que sacudir mais. Agora, nós vamos usar um palitinho assim pra misturar. Pasta de dente eu acho que é no final, dependendo da consistência. Mistura bem aí, filha. Que legal. Tá muito claro, mãe. Depois que a tinta pega. E soluço. Slime. É minha primeira. A gente vai colocar o glitter. Eu acho que tem que colocar mais água boricada. Mas disso tem que ficar mexendo pra dar o ponto. Não, acho que tem que colocar mais tinta. O glitter. Ó, agora tá numa consistência melhor. E a Olivia vai pôr um pouquinho de glitter. Não põe muito, senão vai ficar muito estranho. Calma aí. Eu vou levar pra escola. Ai, que lindo! Solta agora. Agora vamos misturar. Vamos misturar. Agora eu acho que você deveria misturar com a mão, não? É, mãe. Você. Eu? Você tá com nojo? Ah, não. Isso é legal. Que legal. Tcharam! Depois de muitos testes, acho que deu mais ou menos certo. É difícil de fazer. Tá um pouco grudenta ainda. É, mas tá gostosa. Vamos ver. Vamos fazer o clique, mãe. Calma, põe aqui. Vamos fazer Tá o um clique. pouco grudenta ainda. Eu acho que precisava de mais um pouco de creme de barbear. Deixa eu... Acho que agora ficou melhor. Enfim, não tá perfeito. Mas, ó, tá bom, né? É, me dá Peraí, deixa eu fazer o barulhinho, ó. Ah! Tá grudando muito ainda. É, gente, mas pelo menos vai dar pra divertir, distrair um pouquinho, né, filha? Você tem que fazer... Ó, escuta. Ó, escuta. Escuta. Bom, então enquanto a Olivia tá distraindo com a slime dela, que ficou mais ou menos pronta, eu vou fazer
minha coisa agora. Eu vou fazer a minha presilha, que eu vou desmembrar esse brinco aqui. Vou pegar um alicate e vou desmembrar o brinco pra colar. Espera que eu vou pegar o alicate. Olha, gente, queria mostrar pra vocês que ficou assim. Meu cabelo tá uó, muito oleoso. Mas, na hora que eu tiver arrumadinho, carnaval vai ficar o máximo. Gostei. Bom, gente, então eu vou encerrar esse vlog, porque eu ainda tenho muita coisa pra organizar. Olha a minha mesa, como que tá. Tá uma bagunça, eu preciso organizar isso. Não fiz nada de arrumação na casa hoje que eu falei que eu ia fazer. Né, Lolita? Quem quer ver eu fazendo meu clique? Olha aqui, a cara suja de coisa. Então eu vou encerrar esse vídeo por aqui, a gente se fala amanhã. Só um minuto, deixa eu encerrar. Eu vou deixar você mostrar, espera um pouco. E não se esqueçam de se inscrever no canal pra ajudar, clica no sininho, clica no gostei, é muito importante pra mim. Se inscreva no Instagram, @eladiniz. E eu vejo vocês no próximo. Beijo enorme, tchau.